Fala galera, Shane Hates trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje estamos aqui pra mais um vídeo, mais um react de rap no canal. E hoje vamos estar reagindo ao rap do Jack Rizon e o Palhaço Sem Cor. Não sei ler aquele bagulho ali, mas é Creepypasta, alguma coisa assim. Launching Jack Keita Beats, do canal Keita Beats. Então já deixa aquele like, este vídeo foi pedido pela Lana. Um beijo pra você, Lana, tamo junto. Ela me mandou lá no Facebook, se você não me segue na parte do Facebook, tá aqui. Se você quer trocar umas ideias comigo, pra qual vídeo eu posso reagir, tá bom? E daí é só você me seguir na parte do Facebook, que eu... O link está aí na descrição do vídeo, acho que é o último lá. E já aproveita e me siga no Instagram, tá bom? Que eu estou postando todas as thumbnails dos raps lá no Instagram, tá bom? Daí você pode ter meio que um spoiler de qual vídeo vai sair. Então vamos lá, já deixou aquele like, já se inscreveu? Então, só vamos pro... Eita, caralho. Pro rap, meu parceiro. Jack Rizonho. Vamos ver se é maneiro. Olha. Dark, o cara é Dark. Sou Jack Rizonho, serei seu amigo, garoto, prometo que eu vou te esperar. Até o palhaço gentil colorido e meio abandono é forçado a mudar. Me diga, garoto, o que aconteceu? Sentiu minha falta ou só me esqueceu? Vivia no escuro, perdi minhas cores e minha sanidade desapareceu. A minha história se inicia na casa de um garoto solitário, miserável, sem amigos pra brincar. E na manhã de Natal a sua vida mudaria quando ele acordou, minha caixinha estava lá. Curioso, não demora pra girar a manivela da caixa que logo após começaria a tocar. Então a música para, resolvo me apresentar. Sou Jack, o seu amigo, criança. Vinha brincar. Então ele abriu o sorriso, mas logo perdiu. Mesmo quando escutava a mãe dele que estava o chamando. Não se preocupe, Isaac, pode ver o que ela quer. Que quando você voltar, vou estar aqui te esperando. Então ele se foi, e quando ele voltou, assim como prometido, eu ainda estava lá. Eu estava tão feliz, ele era meu amigo. Agora eu tinha alguém com quem eu podia brincar. Hey, hey, eu tive uma ideia. E se a gente brincar de piratas? Meu, essa voz parece do... Capitão e eu seu tripulante. Ben Switch. Veja só, capitão, do... temos um gato, quer dizer, um invasor. Me deixe cuidar dele pra você, acho, capitão. Que esse é o nome pra foi então rapidamente que eu estiquei o meu braço até agarrar de vez o corpo daquele felino. Então eu me empolguei e acabei estrangulando, matando o pobre gato que não sabia o destino. Eu sinto muito, garoto, acho que eu exagerei. Espero que sua mãe não brigue com você por isso. Mas com pouco tempo ela então o chama. Eu estava sem saber o que havia acontecido. Isaac voltou pro quarto e estava chorando muito. Meu semblante incontente no seu rosto era notório. Ele me conta que ela havia dito que iria mandá-lo pra um reformatório. Iria sozinho, não podia ir. E me garantiu que iria voltar. Não chore, Isaac, pois eu te prometo que quando voltar vou estar te esperar. Foi o que aconteceu, meu amigo foi embora e tive que voltar de novo pra aquela caixa fria. Estava sozinho, triste e solitário, na espera da volta de Isaac dia após dia. Sentindo solitário, me entreguei à solidão, não tinha o que fazer por ela, fui manipulado. Perdi meu amigo, perdi meu sorriso, perdi minhas cores, fui abandonado. 1, 2, alguém vem brincar comigo. 3, 4, perdi o meu amigo. 5, 6, da caixa eu te proponho. 7, 8, brincar com Jack Rizonho. 1, 2, alguém vem brincar comigo. 3, 4, eita, perdi carai. O meu amigo. 5, 6, da caixa eu te proponho. 7, 8, brincar com Jack Rizonho. Por que você não voltou, Isaac? O que aconteceu? Aonde você está? Será que você esqueceu de mim? Eu sinto a sua falta, amigo. Então anos se passaram, Isaac voltou pra casa. Ele estava diferente, pois já havia crescido. De dentro da caixa eu pude ver ele, mas parece que ele havia me esquecido. Em meio à noite levou uma garota pra dentro de casa pra depois matar. Então ele olhou pra caixa que eu estava, girou a manivela pra então me libertar. Nossa, finalmente livre. Você não imagina o quanto foi difícil ter que te esperar durante esse tempo todo. Então, Isaac, o que acha de jogarmos o mesmo jogo que você jogou com essa garota? Você pareceu estar se divertindo muito. Agora é minha vez. Então estiquei meu braço na direção de Isaac, o empurrando com força na sua mesa de tortura. Deixou preso na mesa como fez com a garota. E ao ver a torturando, despertou minha loucura. Senti a sua falta, você demorou, amigo. Fiquei aprisionado por anos naquela caixa. Dei balas coloridas pra ver o seu sorriso. E você me esquece aonde você estava. Eu já estava insano, mutilando meu amigo. E poder ouvir seu grito era o que satisfazia. Eu não podia parar, grande era o meu sorriso. E poder brincar com ele novamente nesse dia.
arranquei os seus olhos, cortei a sua língua. Sorria, meu amigo, seu tempo está acabando. Obrigado por você me apresentar um jogo novo. Não pare de gritar, isso tá me alegrando. Então não me esqueça que eu não vou te esquecer. Vou lembrar daquele tempo em que era divertido. Entidade de palhaço, risada perturbadora. Na espera incansável de rever o meu amigo. Prometo pra você que vou achar outra criança. E assim como contigo realizar o seu sonho. Quando a caixinha de música para de tocar, finalmente vou poder conhecer o Jack Risonho. Eita, caralho. Que isso, cara? Que rap louco é esse, cara? Nossa, eu gostei, velho. Eu gostei. E, meu, o rap é darkness, né, meu? Darkness, né? Porque, meu Deus do céu, eu entendi algumas coisas. Alguma coisa eu não entendi, né? Porque eu não sei muito bem a história, né? Apesar dele ter resumido aí no rap. Mas achei bem legal. Se for um anime, velho, comenta aqui pra mim. Quero saber qual é o nome. Mas se não for, né, eu só tô perguntando se é um anime, né, meu? Mas pode ser alguma historinha, assim, de mangá, alguma coisa assim, eu não sei o que é. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, eu gostei. Então deixa aquele like se você gostou. Não esqueça de se inscrever, que a gente tá quase batendo 700 inscritos. E depois só vai faltar 300 inscritos pra gente chegar em 1K, tá bom? Só compartilhar lá no grupo dos seus amigos lá, né, no Facebook, no Instagram, não tem, mas compartilha no Instagram, lá no teu perfil lá, e assim a gente cresce no grupo do WhatsApp, é isso aí. Obrigado a todos que assistiram aqui, valeu, falou e fui!